Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo ótimo. Pessoal, olha isso aqui, onde estou trazendo vocês para passear hoje. Isso aqui é um paraíso. E as histórias, gente, as histórias que vocês vão ouvir aqui, conhecer aqui, tá? Pessoal aqui, vão bater um papo, tem muitas histórias aqui. Aqui, pessoal, lembra, tá vendo aquele muro de bambu ali? Do lado de lá é onde eu fiz aquele monjolo, filmei aquele monjolo, aquele moinho de fubá, né? E o rapaz aqui, ele faz até cadeira. Vocês vão ver as coisas que ele faz aqui também, tá? Peça de madeira. E o lugar, conforme falei, é muito gostoso, tá bom? Bater um papo aqui com meu amigo Bertinho. Fazia tempo que eu queria vir aqui e hoje deu certo. Tudo bem, Bertinho? Tudo bem, e você, Anjo? Tudo jóia, graças a Deus. Como é que você está, irmão? Graças a Deus, tudo bem. É um prazer ter você aqui com nós, Anjo. Prazer é todo meu, cara. Eu falei aqui no começo, Bertinho, que eu sempre... Você lembra? Às vezes, Bertinho, quero dar um pulo lá e tal, mas eu falo sempre isso. Deus prepara tudo, tudo a seu tempo, né? Tudo verdade, a tempo de Deus. Verdade. E hoje, graças a Deus, deu certo de vir aqui? Deu certo, a gente fica muito feliz por isso. Cara. Agradeço aí o convite da sua filha também, a Regiane, que... Gravei com seu irmão, né? O cunhado. O Rotid ali, e nós falávamos de você aqui. Falou, nossa, bonito ali, eu quero bater um papo com o Bertinho. E falou, a Regiane, filha dele, que faz a farinha aqui. É, amanhã ela vai torrar a farinha. Amanhã vai estar torrando lá. Vai estar torrando. Hoje ela já está lá dando uma ajeitada para amanhã pegar cedo. É, se Deus quiser, nós vamos estar aqui cedo também para acompanhar esse passo a passo aí. Certinho. Bertinho, você está com quantos anos, meu querido? Eu estou com 75 anos, vou fazer 76 agora, dia 5 de dezembro. Você nasceu aqui, Bertinho? Não. Nasci em Itamuji. Nasceu em Itamuji? É. Com muito orgulho, meu. Sou itamujiense e gosto muito da minha cidadezinha, que é, para mim é uma cidade encantadora, que é uma cidade que acata todo mundo. E eu tenho com muito orgulho de ser itamujiense. Agora, amo minha cidade. Aqui faz quantos anos você mora? Aqui na roça já está com 49 anos. 49 Porque anos? Porque quando eu casei, a minha esposa morava... Era dessa casa aqui. A casa nasceu aí? Nasceu aqui. Nasceu e criou aqui. A casa que era do meu sogro ficou para mim. Então eu casei, morei 4 anos em Itamuji, na época eu trabalhava na Luquinha. E depois vim para cá para ela cuidar da mãe, que a mãe dela... Eles eram 6 irmãos, 5 homens e ela de mulher. E a mãe dela se deparou muito doente. Ah. Aí foi preciso a gente vir para cá, mas não arrependi não. Porque 11 meses que nós estávamos aqui, ela faleceu mesmo. Aí ela ficou cuidando do pai. Eu ainda trabalhei na Luquinha mais uns 4 anos e depois fiquei direto aqui. O que você fazia na Luquinha? É, falando aqui para o pessoal que não sabe, a Luquinha era uma engenho, né, de fazer cachaça. É, a pinga. Fazer refrigerante também. É, isso, depois passou o refrigerante também. Era eu entrei na época do Arnaldo Duarte, dos Duarte, que arrendava. Depois o Roberto, o Luca, o Sidão e o Juca, que eram os irmãos, pegou, que eram os donos da terra, né? Venceu a renda, eles pegou. Eu fiquei com eles lá, aí passou a chamar Indústria e Comércio Irmãos Vasco. Pinga Luquinha. Rapaz, eu não sabia disso não. Então você trabalhou antes do Luquinha. Eu achei que tinha sido ele que tinha montado lá. Não, eu trabalhei lá 18 anos, Anjo. Quem montou lá mesmo foi o Coronel Luca Vasco. Será que chama Luquinha por causa do Luca Vasco? Isso, por causa do Coronel Luca Vasco. E depois você não tinha trabalhado na roça ainda? Esse foi o seu primeiro serviço, não? Não, até os 17 anos a gente morou sempre nas fazendas com meu pai. Ah, é? Trabalhar na roça, na enxada mesmo. Aí, mas quando fui para lá, eu comecei na enxada, mas logo já fui ajudante de caminhão, motorista de caminhão. Quando eu saí, eu era vendedor da firma. Então, eu trabalhei uns 10 anos de vender na cachaça Luquinha. É. E às vezes vendia muito, Anjo. Eu tinha, mesmo que eu vendi, eu tinha que voltar para entregar com o caminhão, porque não dava conta. Então... Eu sei que você é carpinteiro também hoje, né? A gente mexe com alguma coisinha. Não sou um carpinteiro aqui, mas a gente mexe com alguma coisinha. Tá, já eu quero mostrar você fazendo umas coisas ali. Aí, aquelas cadeirinhas ali, já pode chegar aqui. Vamos chegar lá, pessoal.
carpinteiro também, gente, aí, ó. Só invernizar. Ah, tá. Rapaz, cadeirinha, você faz o trem é bom mesmo. Que madeira que você usa aqui? Essa daí é moreira. Moreira? É. Você compra madeira e, é, e faz. Rapaz, olha o peso disso. Então. Aí falta só invernizar? Essa só falta invernizar. Mas... E eu tô mexendo nos aqui, ó. Mas isso você não faz, você faz profissionalmente, para vender, para coisa? Ou só um hobby seu? Eu faço mais, para te falar a verdade, mais por hobby, porque eu gosto muito de mexer com madeira. É. Porque eu não sei se você tem tempo, mas eu vou te falar que jeito que eu aperfeiçoei mais com madeira e passei a gostar. Vamos falar, eu trabalhava na Luquinha e o tio Leonel, que é o pai do Adalto Leonel, era pedreiro lá. O pedreiro naquela época, até hoje está bugiando assim, ele faz de tudo. Além de ser pedreiro, ele é carpinteiro, ele é tudo. Eletricista, ele é encanador. Encanador, faz tudo. Aí, quando estava mais folgado, que eu não estava viajando, ele pegou as reformas lá para fazer, e era muita reforma de madeira, de tudo. Ele falou, não, o Bertinho vai ficar para me ajudar. Às vezes o Roberto falou, não, ele vai ficar. Aí ele começou, você tem que aprender, porque isso vai acabar. Mas só que ele era serrote, formão, não tinha máquina, não tinha nada. Aí eu comecei a tomar gosto com aquilo. Aí eu comecei fazendo travamento. Ó. Esse travamento que você vê aqui, foi tudo eu que fiz, da casa do Jean, tem a casa da minha filha ali. Foi tudo eu que fiz. Aí depois que eu aposentei, eu comprei umas maquininhas melhores. E comecei a mexer com as cadeiras. Ah, né? Tá. Fui trabalhando nessa. Então você foi pedreiro também? O faz tudo, né? Você faz. É, pedreiro mesmo não, mas carpinteiro de telhado, essas coisas, cobriu. Eu fui muito, fiz muito. É. Aqui eu fiz. Aí eu fazia. Aqui na região tem muito serviço meu aqui que eu fiz pra turma. Em Itamuji, então. No começo ali você falou que nasceu em Itamuji, né? Itamuji. E aí você falou que seu pai morava muito nas fazendas e tudo. Aí você lembra as fazendas ali, por ali, não? Lembro, eu lembro. Eu tinha uns 3, 4 anos de idade, ainda lembro um pouquinho que ele morou aqui no Morro Alto, que hoje é da família do Arlindo Vicentino, não sei se ainda é. Dali ele mudou para Ponte Funda, que é perto do Luiz Alexandre. Sim. Da Ponte Funda, ele mudou para Lelé. Na época era Lelé, que é onde é a Terezinha do Cuca hoje. Ah. Que o Cuca era filho da Lelé e ele que era. Ele tomava conta. E da Lelé, não mudou lá para Luquinha, para o Corgo Bom. Morou lá 2 anos. Então, aí de lá vim para Itamuji, comecei a trabalhar na Luquinha. E da Luquinha vim para cá hoje. Como é que você conheceu a sua esposa aqui? Matilde, né? Você falou? Matilde. Conheci. Porque eu entregava pinga e o Jaime, irmão dela, tinha venda. Nesse lugar aqui era a venda dele. Ah, é? Muito grande. Aí, pessoal, isso é história aqui, pouca gente sabe. Então tinha uma venda aqui. Teve, aqui foi uma venda que vendia demais. Pra você ter uma ideia, ele matava, todo fim de semana, matava vaca, 2, 3 vacas às vezes, porco direto, porque vendia de tudo. E muito. Aí ele comprava muita pinga, eu passava aqui entregando. E fui ver nela, e ele toda a vida muito agradável. Então a gente acabava de fazer as entregas, já chamava para tomar um cafezinho, a gente ia lá para dentro tomar um cafezinho. A minha sogra fazia aqueles biscoitos, forneava, então guardava tudo nas latas. Mas você precisa ver que delícia que era, e o tanto que eles eram agradáveis. E ali foi indo assim, foi indo até que deu certo, e graças a Deus fiquei 40 anos com ela. Não arrependo de jeito nenhum, me deixou 4 filhos maravilhosos, que é um homem e 3 mulheres. Então hoje, posso falar o nome dele? Pode. O mais velho é o Raikos, deve estar com uns 44, 45. Ele mora onde, o Raikos? O Raikos mora em São Sebastião do Paraíso, ele trabalha na Zedmil. Ah, já está com 26 anos. Ele é supervisor da Zedmil hoje. Eu lembro dele. Ele entrou como montador lá, hoje é supervisor. Tem a Rejane, que mora aqui ao lado comigo, que quando a minha esposa morreu, ela morava no sítio do pai dela aqui do lado, do sogro dela aqui do lado. Aí veio para cá, porque veio tomar conta de nós, a raiz era muito pequena. Ela que é a forneadora, que é a forneadora. Fazer farinha com ela. Isso.
Aí nós construímos uma casinha do lado para ela, que ela mora aqui. E tem uma solteira, que é a Raíssa, que ainda está comigo. E tem a Rosiele, que mora aqui no sítio do Maurício, o Volpe. E assim a gente vai vivendo. Graças a Deus, eu não só tenho a agradecer por tudo que aconteceu entre eu e ela. E para mim foi bom demais. Tive ônibus aqui 9 anos, que fazia de Paraíso a Itamuji pela estrada de terra. Ah, você que fazia essa linha? Era. No começo era o Quinquim Soar numa perua. Aí ele não quis mais, os guardas muito enchendo as paciências dele. Eu vim, fiz trabalho uns tempos com a perua, falei, não, preciso de um ônibus. Aí comprei um ônibus, trabalhei 9 anos. Aí depois meu sogro faleceu, dividiu a fazenda. Aí o que era meu, fui plantar café, vendi o ônibus, fui cuidar de café. E a carpintaria, as cadeiras, é às vezes um hobby, que eu gosto muito de madeira. Essa aqui eu estou fazendo até para minha filha, quando ela pediu. A farma fica muito bem feita. Olha, você começa por... Vamos fazer um passo a passo aqui, Bertinho. Que jeito que você começa aqui? Claro que primeiro você traz o tronco, né, a madeira. É, primeiro eu tenho a madeira, eu compro a madeira. Você quer ver? Está aqui dentro da... Vamos frente, lá, vamos ver. Então aqui é onde tudo começa. É, começa aí. Deixa eu só gravar essa cabaça aqui. Muita gente fala purunga, moringa. É. Cabaça, ó, pessoal. Então tá guardado aqui. Aí depois vem pra cá. Aí de lá, vem pra cá, vem pra essa maquininha aqui, ó. Aqui eu abro ela e faço o que precisa. Às vezes um pauzinho mais fino, outro mais grosso. Começa por aí. E dá nisso aí que você aí tá montando. Você faz esse aqui então, né? É. Você quer o que? É uma lixadeira? Não, essa daqui é a tupia de mão. O que, que é tupia? Tupia é que faz essas quininhas. Que, ah, tá. Que embeleza a madeira. Que vamos, dá os detalhes, né? Que faz... Entendo melhor. Aqui, ó. A lixadeira é essa daqui, ó. Ah. Essa é a lixadeira de fita. Sim. De mão. Ali, ó. Essa é a maquita, que até já me cortou um dedo, né? Rapaz, é. Foi então, aqui que você perdeu esse dedo? Não, foi trabalhando num vizinho que tem aqui, hoje é do Dr. N. Foi uma dessa daqui, ó. Isso, é perigoso, hein? É, né? Então, mas tá bom, graças a Deus, eu ainda fiquei com 9 dedos na mão, tá bom? Vai, gente, né? Você tem muito serrote aqui. Tem. Você ainda usa isso? Não, hoje às vezes, tem lugar que precisa de serrote. É. Mas hoje é quase só isso aqui. Inclusive tem muitos assim, porque ganha, né? Serrote hoje, o Orotido me deu uns 2... O Vitor me deu um, então hoje não tem serventia. Mas vai usando quando precisa. Aí, ó, voltando nas cadeiras. Essa daqui é uma cadeira que já está pronta, só falta aquelas ali. Eu ainda tenho que terminar para poder envernizar. Isso aqui só falta envernizar? É, essa é. Essa daqui é a esquadrejadeira. Essa aqui é a máquina de furar. Você tem uma ideia, em 10 cadeiras dessa, é capaz de furar uns 500 buracos nela. Ah, tá. Feito nessa máquina aqui, ó. Ah, para pôr os pauzinhos. Pra... E você usa cola? Cola, é. Ali tem um torninho, não é? Dos manchetes, que abre um galho para fazer alguma coisinha. E a gente vai mexendo por aqui. Eu tô vendo um carro de boi aqui, foi você que fez também, Bertinho? Foi. Esse carrinho de boi foi eu que fiz também. Olha, pessoal. Quer dizer. Eu fiz a mesa, o eixo e a roda já veio, mas o resto aqui foi eu que fiz. Essas carretas, faço muita carreta. Ah, então você faz também coisas grandes assim? Aquela lá foi eu que fiz, essa daqui foi eu que fiz. Aqui na região deve ter umas 20 dessas que eu fiz. Olha. Então, a gente mexe com as coisinhas. Parabéns, Bertinho. Faz um trem bem feito, rapaz, ó. E conforme você falou, para não ficar parado e claro, ajuda no orçamento, né, Bertinho? Ajuda e outra coisa, é um hobby que eu tenho, que eu gosto de mexer com madeira. E eu acho que a gente tem que fazer o que gosta, né? Falo muito isso, falo muito isso. Então, quando você passa a fazer o que você gosta, você não trabalha mais, você está tendo prazer. Você tendo prazer, tudo que a gente faz, faz com muito amor. Você não está trabalhando mais, você está... É verdade. É bem artesanal também teu trabalho, né, Bertinho? É, bem artesanal. Não tem mais. Eu falei Bertinho, mas
Alberto? Não, é Bertinho. Bertinho mesmo? O nome certo é Bertolino. Mas todo mundo me conhece o Bertinho. E depois que eu vim para os Marcos, Bertinho dos Marcos. Então o nome meu é Bertolino. Bertolino Francisco Souza, nome do avô. Pensou Bertolino. Pensou que nome? É nome diferente. Eu... Já tem uma história desse nome que eu vou te falar. De Bertolino? É. Ah. Rapaz, pode falar? Pode falar? Eu trabalhava na Luquinha ainda. E eu vendia pingo aqui, Boa Esperança, Nepomuceno e... Conhecia lá. Como é que chama ali? Nepomuceno. Conhece Nepomuceno? Conheço. Então, e entre Boa... Entre... Campestre, Nepomuceno, Boa Esperança, tudo pertinho. Entre Boa Esperança e Nepomuceno, tinha um lugarejinho lá, não, tinha umas quatro vendas. Chamava Perobas. E tinha um... Atrás da igreja tinha uma igreja. Atrás da igreja tinha um... Rapaz, tinha um armazém lá, chamava Sozazinho. Né? Tinha muita amizade. Passei lá um dia cedo. Eram umas 9 horas. Ali é muito frio. Aí ele comprou a pinga e falou assim pra mim. Ô, Luquinha, cuidado, você vai passar na ponte ali, ó. Mataram ali essa noite. E você vai ver até o sangue lá ainda. E ele tá com a camisa igualzinha essa sua. E ele é meio parecido com você, só que ele é mais velho. O apelido dele é alemão. Bom. Ai, ai, ai. Fui, passei lá, olhei, verdade, vi o sangue. E fui para Nepomuceno. E Nepomuceno fiz a praça, eram umas 3 horas da tarde, eu acabei de fazer lá, eu ia para a Lavra. Aí, tinha lotérica, naquela época era só lotérica de time que você jogava. Só que você tinha que pôr o nome, o endereço, tudo, né? Aí eu passei perto da lotérica e falei, eu vou fazer uma fezinha aqui, quem sabe, né? Só que eu não achei lugar de parar, eu parei uns 100 metros longe dela, porque ela era no centro. Quando eu fiz o jogo lá, isso era na segunda-feira, acho que segunda ou terça, fazia o jogo de quarta e de domingo, né? A moça olhou bem, ela falou assim, o senhor aguarda um minutinho? Eu falei, aguarda. Sentei lá e fiquei. Ela entrou para dentro. A porta era uma porta dessa de subir, de aço. Ela entrou num continho que tinha lá, de repente saiu um senhor lá de dentro, fechou, puxou a porta e não falou nada, saiu. Demorou uns 15 minutos. Você ficou fechado lá dentro? Não só eu, tinha mais umas 5 ou 6 pessoas. Sei. E a moça nem pro lugar dela no caixa não voltou, não. Bom, quando eu olho, a porta subiu, eu já vi o cano de uma 12. Ô, louco. Um homem com 2 soldados, um com a 12 e um com revólver. Ele olhou meio para mim e falou, aquele ali, já, aí já chegou nenhuma suspeita. Ai do céu, aquele foi gente do céu. O que está acontecendo? Cadê seus documentos? Falei, meu documento está no carro, que eu sou vendedor de Luquinha aí, está no carro ali. Vamos lá pegar. Ai, fui, passei estreitinho de lá de cá cutucando que é revólver nenhum, até eu chegar no carro. Eu cheguei com a o salão, que mostrei o salão tudo, eu falei, não, mas olha, nós temos uma suspeita tua muito parecida, viu? Aí eu falei, não, então vamos ligar pro meu patrão. Só que naquela época, ligar pro patrão, você tinha que ir num posto de telefone. Sim. Não tinha celular, não tinha orelhão, não tinha nada. Era só nos postos. Nós fomos lá nesse posto, era longe, entrei no carro da polícia e foi com isso. Aí ligou, falou, não, verdade, é minha empregada, é tudo. Até aí, ué, não tinha me falado nada. Estava se tratando feito um bandido. Voltou na lotérica lá, e aí foi só risaiada. O fia da mãe do homem, além de estar com a camisa de franela igualzinha a mim, porque o lado de lá era frio demais, eu estava com a camisa de franela em cima da outra. E o nome dele era Bertolino também. Ah, mesmo nome? Então você vê um nome que não é comum. Nossa, difícil demais. Rapaz do céu, aí os homens pediu desculpa, começaram a rir, aí pra mim foi só alegria, tá? Meu irmão passou um aperto no osso, aqueles cutucavam que é revólver de lá, de cá, ficou até vermelho, senhor. Deus me livre, velho. Rapaz do céu. Aí que a senhora me contar o carro, eu falei, não, eu já tô sabendo, eu passei ali, o seu Zezinho me falou mesmo. Eu vi até o sangue lá. Falei, olha, e ele ainda brincou comigo, para não ter cuidado, que o homem dá de parecer comigo, e tá com a camisa igualzinha
A minha, de franela. Falou, é por isso mesmo que estava a confusão toda. Oh, rapaz, e os nomes não é um nome comum, e o nome dele é Bertolino também. Rapaz do céu. E, mas olha... Mas você falou, não, tem que chamar Bertinho mesmo. É, aí eu falei, não, agora fica Bertinho. Aí a pessoa aí falou, Bertinho não está desperdiçando água, deixa a torneira aberta. Vou explicar, Bertinho. Uai, isso aqui é uma mina, que ela nunca falhou, essa seca que deu para trás, sempre. Aqui ela está indo para o poço, está sobrando lá, ela está com um pouquinho de ar, mas esse canto sai cheio. E ela nasce no campo do meu terreiro ali, de café, e vem canalizada de lá aqui, ó. Ela nasce aqui? No campo. Depois nós vamos lá mostrar onde é, ué. E aqui, ó, ela tá caindo aqui, tá indo pro poço de peixe, ainda tá indo pros cavalos ali nas baias. Aqui eu tenho meu pocinho de peixe, que é dela também. Pessoal, olha isso aqui. Ah, rapaz, dá pra pegar com a mão, ué. Não sei se está dando para vocês verem aí, pessoal, ó. O pocinho é até pequeno. Mas se eu pegar sem silhueta de cá aqui. Olha isso. Estão dando para vocês verem aí, pessoal. Aqui é de vontade de comer um peixe, é só passar a mão aqui na hora. Já põe o óleo esquentar lá, já pega, limpa ali na biquinha e já manda para fritar. Quem que é esses garotos aqui, Bertinho? Esse daqui é meu neto. Tarcísio. Tarcísio. Vem, Tarcísio. Você tá com quantos anos, Tarcísio? Fiz oito. Oito? Fiz sete. Você estuda aqui ou em Paraíso? Aqui. Fica lá no... Aquela escola grande ali, né? Oscarano. Como é que chama? Tarcísio. Não, a escola? Escola. Oscarano. Ah, tá. Ah, tá. Esse aqui é o? Esse daí é de Ribeirão Preto, tá passando a senhora dele aqui. É sobrinho da minha comadre Mira, que é a viúva do João. Ah, como é que se chama, garoto? Eu me chamo Pedro. Pedro, quantos anos você tem, Pedro? Eu tenho 12. 12 anos? E essa moça bonita ali? Essa é a minha neta também. É. Como é que é seu nome, moça? Tamires. Tamires? Você está com quantos anos, Tamires? 9. Você estuda onde? No Roxcarelli. Aqui também? Sim. E esse cachorro aí, como é que chama? Viola. Viola? Aham. Uhum. Aí nasce o botinho Viola, que era um... A cachorra, aí nasceu o nome dela, Viola. Ah, e por causa do violão que eu vou. A raça dela é americana. É, sim, a orelha dela, pessoal. É americana mesmo, caçadora, hein? É. Quando crescer, não vai deixar um bicho aqui. Olha os peixes que estão dando volta aqui, pessoal, olha. E tem outro pocinho de lá também? Tem. Já vi que tem um lambarizinho soltando. É. Na mesa e tem um pequenininho para lá. Galinha, essas coisas, criação, você tem aqui só para o gasto? É, para o gasto. Porco você tem? Tem. Você compra a gordura? O feijão é feito na gordura, toda a vida. Toda a vida? É. Agora o resto é no óleo, porque só na gordura também não dá, né? Mas feijão é na gordura. Rapaz, aqui tem umas tachas, aquelas fornalhas. Olha que tamanho de tacho. Isso aqui é relíquia também, hein, cara? Esse tacho aí, ó, seguramente ele deve ter mais de 100 anos também. Mais de 100 anos? Mais de 100 anos. Agora aquele ali... Outra que ela tá comendo a orelha dela. Já é mais velho, esse é novo. É. Olha isso. Isso aqui tá bem usado também, hein? Tá. Esse é fácil. Limão tapera, limão rosa. E ó. Viu, vinha lá tomando uma aguinha, olha lá. A Viola vai começar a caçar. Tem uma reserva bonita ali, hein, Bertinho? Tem. Tem uma reservinha para baixo. A gente não pode mexer, né? Isso aí é coisa que tem que conservar. Eu falava com o Orotide ali do outro lado. O Orotide ali, pessoal. Nós gravamos ali, o senhor que tem o Munjolo, o Munho. Eu falava com ele ali. Ele falou que jogou bola. Você jogou também? Chegou a jogar? Cheguei. Eu comecei a jogar bola no Cerrado. No tempo que o finado Zé do Ladinho tomava conta do campo. Então, nós teve time muito bom. Ganhamos muito troféu lá. Aqui eu cheguei a jogar. Só que aqui foi menos. É. Eu já era casado. A gente, quando casa, já muda a responsabilidade, né? Esse rapaz está chegando aqui. É como se fosse nosso irmão. É. Porque ele foi criado com o Jaime. Quando eu comecei a namorar a minha esposa, com a Matilde, ele morava aqui com o Jaime.
E eu tenho ele como meu irmão até hoje. Então, ele veio ajudar, dar uma limpada no munjolo, ajeitar lá para torrar a farinha de moinho. Então, é o Tião Berardi. Inclusive, ele tem muito parente em Tamuji. É. Que é o Joaquim Berardi, lá de, é tio tá. dele. E eu tenho, nós todos aqui da família, tem ele como irmão nosso. Olha, professor, eu estou com 73 anos. Eu vim para cá, estava de 8, 9 anos. Eu estava assim, perdi meu pai e minha mãe. Aí eu perdi minha mãe, depois logo meu pai ficou para aqui para ali, pra tomar umas cachaças assim, e logo nós meio sameados assim, aí o Jaime, não, o padre Berardi, eu vou levar o Tião Berardi lá pra casa, lá, chega em casa lá, o Jaime era solteiro ainda, pô. Ele fica junto aqui, ó, a dona Gerda, sogra do Bertinho. Não! Uma santa de boa, né? É uma santa, é uma mãe que nós. Tá com Deus, tá no céu lá. Ele falou, tudo bom, mas... Ela falou, não, Tiãozinho. Aí eu falei, Dona Geralda, não quero acomodar a senhora, não, entendeu? Então, senhor, tem muita casa. Dorme na casa. Ele, não, você vai dormir junto com os meninos aqui, ó. Tinha o Urotilho, que era sorteiro. Aí tudo... Era o... Não sei, o Norval Cabana na Roxa, velho. No quarto, o quartão grandão, com minhas três, para dormir junto lá. Já dormi junto com nós aqui. Tá aí até então, hoje. E aí a esposa dele, a Matilde... Lá cuidava da minha roupa, lavava minha roupa, passava tudo. Falei, dia de quarta-feira, eu gostava de ir pra cidade assim. Depois, quando eu formei mais, peguei 17, 18 anos, com a namoradinha. Então, aí ela fala assim, a Matilde, Tião, não se preocupa não, tua roupinha tá passadinha aí na coinha. É, comida, já que eu tenho você, o ano passava aqui 5h30. Quando era 15 para 5, eu falei, já que eu tenho comida pra você. Aí pegava, tinha uma bacia daquela... Aquelas coisas de lata de 18 litros, cozinhava com as carnes de porco, assim, de porco caipira, assim. Carne lata é bom. Enchia, né? Ela pegava, esquentava aquilo lá, fazia comida, eu comia e ia pra lá, sorozinho. Esse negro com fome, ele nunca viu mulher, o sorozinho, sou de pertinho, era muito bom demais. Eu tenho ele, é um pai pra mim também. Aí, a gente ficou assim, foi daqui dali, o Jean, se Deus quiser, Tião, você pode ir namorando, quando você ficar noivo, eu vou dar sua aliança de noivado. Você não vai lá, compra a aliança tua. Quando você casar, vou comprar teus móveis. Você vai ser igual um filho meu, Tião. Falei, ah, tá bem, gente. Então, de fato, ele deu uma aliança pra mim, eu casei em 75. Quem me prestou o terno de casamento, o Bertinho, que é o Bertinho, disse que era meu terno de casamento, Tião. Vou te emprestar pra você. Me emprestou o terno de casamento. Quem emprestou o vestido de noivo pra Antônia, minha esposa, foi a Matilde, esposa dele, emprestou também lá. Então ele falou assim, você não vai gastar nada, Tião. Ele falou, Tião, vou rematar, Tião. Vou te dar um quarto de sapato no teu casamento, Tião. Fechou. Um quarto de sapato e deu pra ele um quarto de sapato também. Bem, e o senhor mora aqui com a esposa até hoje? Não, eu moro em Paraíso lá. Ah, o senhor mora em Paraíso hoje? Frente do lá, Ouro Verde lá. Fica perto da rodoviária lá. Ah, certo. Mas só que eu aposentei, tá fazendo 3 anos. Trabalho na prefeitura. Quando eles precisam de mim... Aí você vem pra cá. Aí eu venho pra cá. A Regina liga lá em casa lá pra minha filha. Tá precisando, sei lá, você pode dar um dia ou dois? Vem, eu venho pra cá. E amanhã você vai estar ajudando aí? Hoje só? Amanhã não, amanhã a Regina vem também amanhã. Aí, ó, pronto. Hoje e amanhã. Deixa eu só ver um que eu pensei que fosse de brincadeira isso aqui. Que for... Gente, é de verdade. Tava parecendo de empalhada, mas olha. Olha isso, pessoal. Essa é a Lara. Lara? Lara. Ah, ah. Ela fala? Não, não, porra. Porra. Que tamanho ela, que é ela, gente? Ela é meio estressada porque ela não voa. Ela tem a asa machucada de filhote. Então ela já faz uns 18 anos que ela está aqui. Ah, ela não voa? Com a asa assim, então ela não voa. Então ela é meio estressadona, sabe? Mas... É porque eu estou vendo que não está cortado, não está nada, né? É, ela não voa. Ela é velha? Olha, eu creio que ela está beirando uns 30 anos. É porque eu estou vendo... Porque 18 anos faz que ela está aqui com nós. O semblante dela, ó. Aí, pessoal, olha. Bonito, né? Olha que tamanho que ela é. Lara? Oi, Lara. Come as portas, ela... Então, ela faz... Aí, ela ficou lá no Banana uns 4 anos, eles não aguentaram lá e veio para cá. Só que está aqui faz 18 anos. E os florestal, os passarinhos que eles prendem aí, eles trazem e soltam aqui, ó. Nós tratamos deles lá, ó. Ah, tá. O ano. Tá fazendo o quê? Uns 6 meses. Esse processo soltou uns 20 aqui. E veio até um tucano também, veio até de Tamuji. Mas, infelizmente,
O tucano era domesticado também, veio para cá, ficou solto aqui na natureza. Mas ele morreu eletrificado, tadinho. Porque ele andava para todo lado aqui, e ele entrava dentro de casa, ele vinha onde você estava. E... aí aqui no Luiz Toninho, ele sentou na alta tensão e morreu eletrificado. Ah, tá. Então, aqui nessa propriedade funciona como uma reserva também para os pássaros. Para os pássaros, Os florestais às vezes pegam para soltar em algum lugar, eles trazem aqui porque sabem que vocês cuidam, né, e tratam. É. Olha, estou vendo ali os passarinhos comer, gente. Olha, tem sangue de boi, periquito do reino, tico-tico. Periquito do reino, não, tico-tico do reino. Canarinho da terra. A viuvinha, muita coisinha lá. Betinho, aquela paineira lá não está parecendo uma abacateira, rapaz? Olha. Muita gente, principalmente de São Paulo, olha lá. Campinas, que vem, pergunta se é abacate, não é paineira. Olha. Esse é o Jair, meu genro. É o braço esquerdo, o braço direito, meu aqui da fazenda, que é ele que mexe. Tudo bem, Jair? Tudo jóia? Faz quanto tempo que você casou aqui, Jair? Você mora aqui? 23 anos, cara. Você já era daqui ou não? Sou aqui. Ah, o Bertinho falou que você era aqui, próximo aqui, né? É, dos Peroba ali, família dos Peroba ali. Dos Peroba, né? Isso. Aí faz 23 anos? 23 anos. Aí você assumiu aqui e tá dando a força aí, pô. Estamos aí, né? Lutando. Não pode parar, né? Toda a vida na roça? Toda a vida. Inclusive, quando eu vim nesse mundo, quem levou minha mãe pra dar a luz lá foi o próprio Bertinho. Ah, é? É uma história muito... É uma história. Eu namorava a Matilde. Cheguei aqui um dia de domingo, tava no fuscão que eu vendia pinga na Luquinha. Ah. Aí apontou o pai dele ali, desesperado, numa charretinha. Chegou, o Jânio tá aí, porque aqui... Quem tinha uma caminhonete naquele tempo era só o Jânio, só o São João. Então tudo que precisava vinha aqui. Aí falou, esse foi jogar bola. Rapaz do céu, a minha mulher tá passando mal para ganhar neném, eu não sei o que que eu faço. Falei, não, eu levo ela lá. Fui lá, peguei o circo de exército, uns 3 quilômetros daqui, peguei e levei. Anjo, passei o maior aperto, porque quando eu fui descendo a pedreira, ela falou, ah, vai nascer. Eu falei, meu Deus do céu, eu e ele e ela, né? Aí cheguei na Santa Casa, foi, olha que passou uns 2 minutos, eu já escutei chorando. Acho que ele nasceu na maca, digo. Quase que você tem que fazer o parto. Pois é. Aí, olha pra você ver. E quem diria que hoje ia virar teu genro, hein? É a vida, e ele virou meu genro. Bem, Jair? Tudo jóia. Tudo jóia, prazer, viu? Prazer nosso ter você aqui junto com a gente. Nós falávamos aí pelo WhatsApp e você gentilmente convidou pro almoço. Isso. Eu tava na porta do menino ali para pegar a marmita, sabe? Não, já dispensa. Tá dispensado. E você que vai ser a nossa protagonista amanhã, né? Isso, amanhã a gente vai fazer a farinha, né? A farinha. A famosa farinha. Tá, eu ia até fazer algumas perguntas, vou deixar tudo para amanhã. Isso, amanhã a gente fala sobre a farinha, né? A refeição foi você que fez? Sim. É? A refeição é nossa aqui, né? É você que cozinha aqui? É, eu cozinho. Vai lá, aí tá trabalhando, deixa ele comer lá, né? Tranquilo. Aí, ó. Gente, vai estar um cheiro. Nossa, eu não sei se por que comida assim na roça é cheira mais, né? Mas... simples hoje, gente. Hoje tem uma polenta, um franguinho frito, um arrozinho feito e uma saladinha. Rapaz. E ela fala isso de simples. Pessoal, olha o fogãozinho de lenha, ó. Olha aqui. Polenta. Polenta é do fubá de vocês ali? Isso, você visitou o moinho lá com o Tiroti, então tinha que sair uma polenta, né, do fubá, dos marques. É, pessoal, olha. Olha esse arroz aqui. Pessoal, conforme vocês falam que fica com água na boca, quando vê o anjo português almoçando, nós temos esse privilégio aqui estar na casa de amigos, um prazer enorme, né? Hoje aqui batendo um papo, contando um pouco dessa história bonita desse pessoal aqui. E olha, polenta, gente. Polenta com frango. Se vocês verem o cheiro, o sabor que está isso aqui, vocês nem imaginam. Então, ó, vem comigo. Estava almoçando ali, o Elton me chamou. Tinha um macaco grande aqui, que é estrela. Olha que lugar bonito, pessoal. Ele estava comendo ovo. Aí eu vim até sem o estabilizador mesmo, correndo, para ver se a gente viu o macaco comendo ovo aqui. Ele é aquele macaco grande. Não é o prego, não, o estrela. O macaco estrela, o grande.
Aí ele falou que a hora que chegou aqui ele saiu, mas a gente tá procurando ele aqui. Vazou, né? Pessoal, que lugar bonito isso aqui. Lindo demais. Olha lá, olha que tamanho, pessoal. Olha lá, olha lá. Olha lá. Nossa. Opa. Vai dar pra pegar? Tá lá em cima. Ele tá comendo banana agora. Comendo banana? É. Cana. Olha lá. Olha que tamanho, pessoal. Bonito. Reserva é assim, ó. Eu saí correndo, nem peguei o estabilizador ali, pessoal. Ele tava comendo ovo. Pegou uma cana aqui. Eles gostam de chupar cana, viu? Tá. Tudo bem, Elton? Tudo bem, graças a Deus. O que, que você é do Bertinho aqui? Cunhado. Ah, você é irmão do Banana? Irmão do Banana e irmã da Matilde. Da Matilde, né? É. Eu sou acima da Matilde. É? É. Ela era a caçula? Era a caçula, depois era eu. Você nasceu aqui também, velho? Né? Nasci aqui, nessa casa. Nessa casa nós estamos filmando hoje? É. Bom, eu nasci na cidade, naquela época já eu ia para a cidade. Mas você morava aqui? Teus pais moravam aqui? Eu morava aqui. Agora os outros irmãos nasceu na roça mesmo. E você toda a vida já mexeu com roça, boa com roça, não? Toda a vida, desde de 7 anos. Desde criança na roça. São quantos anos hoje, Elton? 72. 72? 72. Só que delícia isso aqui. Bom demais, não é, Bertinho? A hora boa, né? O pessoal fala. Hora santa. Hora abençoada. Isso aqui não tinha aparecido ainda. É Raíssa? Raíssa. Tudo bem, Raíssa? Tudo jóia. Você é a mais nova? Mais nova, caçula. Caçulinha do... É. Nasceu aqui também? Sim. Solteira? Solteira. Tá namorando? Tô namorando. Rejane, você que faz esses doces aqui? É, eu que faço essa goiabada aí. É colhida aqui mesmo, Rejane? A goiaba é aqui, do sítio mesmo. Você faz para quê? Para hobby também? Você comercializa? Como é que é? Não, no começo, na época da goiaba, né? Geralmente pega final de ano, dezembro, até março mais ou menos, é a época da goiaba, eu faço para comercializar. Fora disso, não. Você vende quanto um tijolo desse? Esse ano eu vendi a R$18. Esse aqui é o quilo? Um quilo. Nossa, mas parece ser maior, né? E a delícia que é, gente. Tem certeza que muita gente vai querer comprar seu, viu? Se quiser pois depois é bom, deixar um telefone aqui, pode deixar, viu? Tá, joia. É só entrar em contato aqui na Fazenda Marques. É 99873-8871. De janeiro a março tem goiabada. Pode pôr esse telefone no ar aqui? Pode pôr. Então vou repostar aí embaixo aqui, pessoal. Só ligar aí e falar com a Regiane para comprar goiabada. De doce você só faz a goiabada, não? Por encomenda eu faço outros tipos, mas só por encomenda. Faça para nós esse tipo que é? Mamão, cidra, abóbora. É seco encomenda. Você faz? O jeito que quiser, mole? Em calda. É, em calda. Mas é em calda, né? Ah, tá. Você aprendeu a fazer doce com quem? Eu aprendi com a minha mãe. Ah, ela era fazia doce? A minha mãe, a minha sogra também, foi uma doceira muito boa. É. Tive uma escola muito boa. Isso é bom. E eu tava falando que o Bertinho tá aqui com a gente ainda. O Bertinho, você fala que até hoje, dificilmente um dia, passar uma semana sem ter um para almoçar aqui. Um dia domingo é cheio também, né? Também. Aqui, olha, continua, graças a Deus, continua a tradição do meu sogro. Eu presenciei meu sogro. Tinha vez de terminar o jogo de futebol lá, descia tudo, jantava metade do time aqui. Do outro time também, o que chegava comia, nunca faltou. Então essa tradição, graças a Deus, nós estamos mantendo. Não é só eu não, minhas filhas, meu genro, tudo ajuda, então, mas estamos mantendo. Aqui em casa, está a região aqui que pode falar, dificilmente no meio de semana não aparece uns 4, 5 para comer, para almoçar, às vezes para jantar. E no domingo, então, que vem a turma tudo, dificilmente nós almoçamos menos de 20 pessoas. Então, isso continua a tradição, graças a Deus. Rogério, eu queria te poupar um pouco, porque amanhã nós vamos conversar bastante ali. Mas continua do mesmo jeitinho, então, conforme teu pai está falando. Graças a Deus, a roda está girando. E uma curiosidade aqui, que a sua casa é do lado aqui, e a casa do teu pai é do lado, mas a cozinha é uma só. A cozinha é uma só.
por 9 anos faz que eu tô morando aqui, né? Eu morava aqui, casei, fui morar nos Perobas, né? No sítio do meu sogro. A gente morou lá. Ela já nasceu aqui. É, eu nasci aqui. Na época nasceu em Itamuji, mas ela já foi aqui. Então, eu casei há 23 anos atrás, fui morar no sítio do meu sogro, com meu esposo, com o Jair. E a gente viveu por lá por 13 anos. A gente ficou lá, foi muito feliz lá também. Depois, com a falta da minha mãe, aí eu vim pra cá, pra rodar a roda. Mas está aqui já há 9 anos. 9 anos que eu estou aqui. Você falava aqui, enquanto a gente almoçava, que falava em off, que aqui tem uma história assim, isso era tradição antigamente. Devido à herança, devido às terras, os parentes, era casamento arranjado, é isso? Isso, era primo com primo, né? Conta do começo aí para nós. Foi. É a história que a gente fica sabendo. Era primo, né? Com primo? Era casado a maioria dos meus. Tio de segunda geração, né? Eles foram casados arranjado, casamento arranjado, de primo com primo e tudo. E meu avô saiu da linha. Meu avô, ele casou com uma senhora, Dona Geralda. Ela era empregada, doméstica, e uma mulher muito simples, guerreira, que deixou uma... Assim, apesar de que eu não conheci, conheço só as histórias, porque quando ela faleceu eu tinha 6 meses de vida apenas. Mas assim, o que o pessoal volta aqui na fazenda, conta dela, que ela deixou um legado muito, muito bonito da humildade. Mas essa mesa que foi você que fez também? Foi. Tem emenda, não? Não tem emenda. É uma tábua só. Rapaz, isso deve ser pesado demais. É, muito pesado. Gente, pensa a grossura que era essa árvore aqui. Ó. Que madeira que é? O anjo, eu não tenho muita certeza, mas para mim é jequitibá rosa. Pessoal, olha isso, é uma peça só mesmo. E ela foi tirar 10 centímetros do lado e 1,5 metro no comprimento, porque ela tinha uns estragados. Inclusive, não deu para tirar os estragadinhos tudo, mas eu deixei para... Então... Isso aí dura eternamente, né? Ah, dura. Opa, outra curiosidade aqui, gente. Olha isso. Pilão. Isso aqui é só enfeite ou já chegou a usar mesmo? É só para enfeite, não? Não, nós só com a paçoca nele de vez em quando. Ah, é? A mãozinha de pilão, só com a paçoca de carne dele. É? A Rejane fazendo a farinha amanhã, com a farinha daqui, é uma delícia. Uma paçoca de carne, paçoca de minguiça. Que jeito que faz paçoca de carne, Robertinho? A paçoca de carne, você cozinha ela com tempero, como que para uma refeição. Aí você pega ela e põe aqui dentro, aí vai põe uma pimentinha, uma pimenta do reino a gosto, um tempero a gosto. E vai socando, põe farinha socando. Quanto mais soca, mais deliciosa ela fica. Que carne que pode fazer? Aí eu uso fazer muito com fraldinha. Ah. Mas pode ser com qualquer um, com carne de porco fica muito bom também. Aí, vamos supor, você corta um pedacinho menor para cozinhar. Cozinha ela com tempero, sem tempero, depois o tempero você põe aqui. E vai pondo, jogando a carne aqui, jogando farinha e socando. Quanto mais você soca, mais saborosa ela fica. É uma delícia. Pai, e tem que ser farinha de milho? Pode ser de mandioca também. De mandioca também dá? Também dá, que eu já fiz das duas. E aí vai o gosto, né? Uns gostam mais da farinha de milho, outros da mandioca, mas é o gosto. Tem uma lenda, você fala se é verdade. Eu vi que você deu umas pancadas aí, pilão. Você fala que dá dor de barriga? Dá mesmo ou não? Só ficar com o pilão vazio assim? Não vai ver agora mesmo, né? Você nunca viu falar isso? Não. Eu já vi falar, mas em mim nunca deu, não. Vamos ver se é verdade. Oh. Né? Olha. Falou que... É, uma tradição, viu, Rejane? Que dá dor de barriga só com o pilão vazio. Então ele tá vendo que agora mesmo se doer, falou, é verdade. Pessoal, então, ó, aqui tem um forno, né? Onde eles assam alguma quitanda aqui. A cozinha que a gente falava aqui, a casa da Regiane aqui. É, realmente. Ficou uma cozinha... comunitário, né, Regiane? Pessoal, olha aí, ó. Eu falo muito a roça, é assim, ó. Sobra milho. Pensando que não tem galinha ali? Tem, ó. Cheio de galinha aqui, ó. Volta tudo.
E olha que fundo bonito aqui, gente. Olha quanta galinha ali, ó. Galinheiro. Frutas, né? Mangueira, abacateiro. Vocês fizeram até um campinho aqui, ó. Olha que legal que é. Vendo? Hoje está servindo para as galinhas. A Regina vai soltar o cavalo ali, pessoal. O cavalo aqui na baia. Olha que cavalo bonito, pessoal, olha. Nossa, lindo, olha. Olha a pelagem dele, que bonita. As quatro... Ó! Oh, ainda fez graça ainda. Olha. Olha lá, pessoal. Como é que eles chamam, Jane? Talismã? Ele é seu? Esse é desde que nasce, a gente fala que ele é do Tarcísio. Ah, tá, é, teu menino. Aqui cada um tem o seu. Tá. Então esse é o do Tarcísio. É, ó, pessoal. Talismã? Pessoal, olha. Talismã. Ele é calçado das quatro patas, ó. As duas dianteiras, as duas traseiras, parece que foi pintado na mesma altura, olha. Que show. Ele é inteiro? Ele é inteiro. Olha, pessoal. Tem cobertura aí à venda, quem interessar. Ah, é? É. Olha, pessoal, aí. É um cavalo muito doce. Nossa, difícil um cavalo inteiro ser assim, ó. Aí liga para aquele mesmo número? Mesmo número. Quem interessar isso, no sêmen dele para... Isso, para cobertura. Para cobertura. Aí, pessoal, ele é reprodutora. E muito manso. Muito show. Cavalo grande, bonito. É, o cavalo tá fazendo aquilo lá. Ele tem mãe ou não tem mãe? Não. Eles falam, né, que quando vira de um lado, vira do outro, tem pai e mãe, né? Não, então, é, quando consegue virar, isso, é porque tem? Tem pai e mãe, isso. Então, e, aí quando não vira? É porque não tem pai e não tem então mãe. Então aquele ali tem? Tem pai e mãe. Rapaz, ó, vai confirmando, gente, os ditados, a gente falou do pilão lá, por enquanto, barriga do Bertinho ainda não doeu não, mas... O cavalo aqui, você viu que é certo, que ele tem o pai e tem a mãe, ó. E ele conseguiu virar de um lado pro outro. Nossa! Rapaz, olha! Os porquinhos aqui, pessoal, ó. Caronchinho ali de brinco. Aqui só pra engorda. Só pra engorda. Ele, é, são, ele é, nasceu aqui também, esses porquinhos? Nasceu aqui, a mãe dele tá daqui, ó. Tá aqui lá. Ah, tá de lá. É. E tá pra você que tamanhozinho de porco. Cuidado para não bater a cabeça aqui, que já tem caso de bater a cabeça aqui. Dá uma... Ficar um pedaço da testa aí? É. Ah, pessoal, ó. É, realmente. Bater aqui dá uma... A gente já tá com um pouco de cabelo. Uma galinha aqui. Uxi! Rapaz, o tamanho da porca. Eu não sei se dá pra vocês. Eu gosto. Olha a mão, pessoal, da gente perto pra vocês verem o tamanho que é a porca. Ué, tá maior mesmo, né? Ela tá maior que aqueles quatro juntos ali, ué. Olha que tamanho de porca. Rapaz, soltar ela perto de um cavalo, ele não vai ficar muito longe, não. Hoje ela é pra engorda ou ainda tá na reprodução aí? Ela tá prenha. Tá prenha. Na reportagem do Tirote ele te contou que eu criei um porquinho na mamadeira. Sim. Ah, ah, ela fala. A filha dela não deu leite. Ah, e você? O último leitãozinho eu peguei pra criar, ela criou 13 leitãozinhos. E aí o último tava aqui, meu pai falou, ele vai morrer. Eu já vim cá, pegou ele, me levou e ele ficou... Até grandão. Aí você criou na mamadeira. Aí falou que até você não teve coragem de matar, não. Não, eu tive que vender, porque eu não tive coragem. Ah, não de tem, comer, não. Não, não. Nossa. Tem como. Né? E ficou grande? Ficou. É. Eu já tava com 3 meses, grandinho já. Aí vendi pro moço lá,
Camurgi. Lá vai o outro, né? Vamos ver se tem mãe, pessoal, aqui lá. Vamos ver se agora vai comprovar. Aqui lá, que lá acho que não tem mãe não. Bom, até agora ele falou que não tem não. Vamos ver. E a mãe dele tá aí, ó. Tá aqui a mãe? É, e o pai? O pai não tá não, mas ele tem pai. Mas a mãe não conseguiu virar não, entendeu? Não conseguiu não. Eu acho que é o lugar que ele deitou, né? É. Pessoal, pezinho de pimenta ali, muito bonitinho. Galinha chocada. Quem que toma conta aqui das galinhas, Bertinho? É o Jair, meu Jair. Jair? É. Ele que trata, ele que... É, ele que trata. Quem recolhe os ovos é o Herto. É, né? É, o Herto sabe de novo. Deixa eu mostrar um negócio. Ele é arranjado. Ah, então quem que será que sai no lucro, né? Sai no lucro, né? Pessoal, e olha aqui quanto tem galinha. Se solta, olha. Onde que tem um ovo? Aí ele vai botando em qualquer lugar, né, Bertinho? Sandez. Você fica aí pra ela vir botar? É, fica pra ela vir botar. Tem mais cavalo aí, ó. Vai. Isso aí como é que chama? Essa é a Califórnia. E esse outro aí? A outra é a Estrelinha. Estrelinha? Essa é a Estrelinha e a mãe de todas, a Madonna. Madonna? A Madonna. E esse, querendo falar o um nome desse, bonita. Essa daí é a Alabama. Essa é aqui? Tá à venda. Essa à venda? Essa tá à venda. Aí, pessoal, ó, vai mandando naquele telefone lá. O telefone lá serve para comprar doce, comprar cobertura do cavalo e também o animal aqui, né? Aí, ó. Isso aqui tudo já tinha quando você veio para cá, então, Bertinho? Esse curral, essa coisa, tudo já existia? Não, não? Não. Isso aqui foi o Jair que fez. Ah, seu Jair? Depois que o Jair veio, que ele fez. Meu cavalo não é muito meu... É, que você falou que não gosta muito de cavalo, assim, gosta, mas não é muito... Não, não sou muito fã, não, assim, agora eu já gosto, mas também é só para roda, às vezes ele não tem muito tempo, e aí eu desfile, dá umas voltinhas no dia de domingo, de tarde. Isso é bom, gente, tem que ter, gostoso demais, pegar essa imagem aqui, pessoal, olha... É um pé de graviola. Esse aqui que demora, dá, é? Não, não demorou muito não. Não. Esse pé de graviola vem bastante gente buscar folha, pede o fruto para fazer o suco. Para fazer chá, é? Para fazer chá, a fruta para fazer o suco. Agora ela está no fim da. Ela está no fim da época dela agora. Já deu bastante fruto, ó, pelo chão tem até um seco. Olha na onde o gato está. Ah, pessoal, olha aí, na horta. Ah, acabou de comer agora. Olha aí. Fez uma voltinha ali na... Não, ele tá tranquilo, tá nem aí não, ó. O caixão tá cheio de milho. Cheio de milho? E não vai entrar rato aí não, velho? Ué, nós fez pra não entrar, mas outro dia tinha uns ratinhos aqui, senhor. Rapaz, tem... Olha, deixa eu sair. Aí pegaram o prato, pô. Pra pegar ele? Agora não sei como é que eles entram. Isso aqui é bonito demais. Aqui, ó. Só olha isso. Esse fundo aqui, que coisa bonita. Essa árvore seca ali, ó, dá um destaque. E a água aqui, ó, que abundância. A gente falava que era reserva, ó. As galinhas ficam até ali, ó, lá. Toda a vida, então, viveu na roça, Jean? Toda vida na roça, graças a Deus. Se fosse você morar na cidade? Não me vejo morando na cidade, não. É? Quando Deus permitir, é por aqui mesmo que eu quero ficar. Praticamente família criada, tudo. Graças a Deus, né? Criando os filhos. E a gente espera que os filhos dê continuidade. A gente luta para isso, né? Para que eles também aprendam, igual a gente aprendeu a gostar da roça, de ter o privilégio de estar na roça, né? Para a gente é um privilégio estar na roça hoje. E eu vejo também, parece que vai dar, porque a gente vê que eles gostam também, né? É.
pelo menos até agora tá gostando, né? Vamos ver. Olha que legal, tá escrito lindo, né? Isso aqui é o fundo do Monjolo, pessoal. Do Monjolo e do moinho. Aqui é o moinho. Ali é o moinho. Lá em cima é o Monjolo. Ali é o moinho de... Canjica. Falou que é fubá mimoso, né? Fubá mimoso. Faz a canjica, ó, pessoal. Aí nós vamos atravessar agora de lá. Que a Regina vai começar a dar os preparativos para fazer o... A farinha. Farinha de biju. Só que isso, pessoal, é em outro vídeo, viu? É o tempo antigo, eu ainda uso a serpentina para tomar banho e ela funciona, viu? Ah, você tem aí no fogão de lenha? No fogão de lenha. Aí, ó. Chapa de quatro bocas. Olha que tamanho de chapa, aqui, pessoal. Aqui dentro. Não vai, mas vai, dá para você pegar. Dá para ver ali, olha lá. Ah. Pessoal, daqui, esquenta. A água pesada, a água quente, todo mundo sabe que é mais pesada que a fria, né? É. Então ela esquenta, fica por cima e a água de cima já sai pro chuveiro. Isso, vai empurrando. Essa casa aqui deve ter mais de 100 anos que foi construída, porque só que eu tenho acesso nela aqui já faz mais de 50. Eu já dei umas duas ou três reformas nela, porque do tempo que eu namorava com a Matilde, que eu morei 2 anos, depois casei, já era assim. Aí eu dei uma reformadinha, foi, ficou pra mim, mas eu creio que ela tem mais de 100 anos. Esse aqui era o seu sogro, da sua sogra? Era o meu sogro. Roberto, eu tô vendo uma curiosidade, por que que tem um quarto dentro do outro? Como é que é isso? O anjo, isso daí, falava os antigos, também eu tô falando que o que me falaram. Na antiguidade, o tempo da antiga... Que é. Os antigos, quando tinha uma filha mulher, então o que acontecia? Ele tinha muito tanto ciúme da filha, que fazia o quarto dela dentro do quarto dele. Rapaz, então, olha. Por isso, e essa casa aqui ainda é das antigas, por isso que tem isso. É, a gente vê pelo portal, ó. É. Né? Então o pai fazia ali, a filha dormia ali e eles dormiam. Ele dormia aqui. Então. Vigiar um pouco. Né? Vigiava. Então, muitas casas antigas que eu conheço eram assim. Então, estou falando o que o povo falava. Eu não lembro disso, não. Mas é porque era tem assim. Um quarto no... no... É. Eles falavam sala e salão, né? Tem sala e salão, né? Por causa aqui, ó, salão. Era salão, ou sala de jantar, sim. Né? E ali a sala do quarto lá, outro aqui. Muito quarto, grande é. A casa. Bonito. Olha, pessoal, a visão que ele tem aqui, olha que ele sai, ó. Isso aqui, ó. Olha. Pessoal, vocês sabem que eu mostro tudo. Aqui, ó. Aqui, esse outro quarto ali, ó. Na salinha. Como se fosse uma salinha, tem um quarto. Pessoal, ó a relíquia aí, ó. Muita gente aqui na região vai ver. Isso aqui é raridade. Poucos têm essa cachaça aqui. Pinga Luquinha. Isso é uma famosíssima aqui. Como é que você conseguiu essa garrafa aí, Bertinho? Eu consegui porque eu vendia no Carmo do Rio Claro. Eu vendia, fazia a região toda aqui. E eu tinha um amigo lá, além dele ser meu freguês, nós virou muito amigo. Eu chegava lá, se estivesse no ar do almoço, ele não deixava embora sem almoço de jeito nenhum, tinha que almoçar com ele mesmo. Aí falando com ele, ele falou, olha, eu ainda tenho daquela louquinha, acho que eu tenho uma garrafa do tempo que eu te comprei. Falei, ah, que é isso, pô? Eu tenho. Aí veio com aquela ali e falou, esse é o último litro. Falei, o senhor não tem, não vende ela não? Não, essa eu vou te dar de presente. Nossa. Aí me deu, por exemplo, pinga que eu vendi. Por isso que eu te falo que ela deve ter de 40 a 50 anos essa pinga. E hoje, uma garrafa de pinga dessa, no leilão eu vi um cara, há muito tempo, ela saiu na faixa de R$ 1.600. Olha, uma cachaça dessa hoje é nessa faixa também, se for comprar, não é, velho? Ah, por aí. Porque quem conheceu dela sabe como é que ela era. É, na época, na década de 80... Até 90, rapaz, essa pinga era famada e ela ia longe, eu mesmo, eu levava, eu, Belo Horizonte, Maringá, São Paulo, direto, e aqui a região inteirinha nós fazia. E o carotinho tá cheio, não? Não, não, ele não, agora não tá muito cheio, não, mas tem uma pinga ali, né? Ah, é, o nome daqui, Reserva da Fazenda Marque, Reserva Especial?
Fazenda Marx. Você toma uma cachaça também, não? Não, não tomo. Isso aqui eu tenho por eu trabalhei muito tempo, por hobby também. E para os amigos que vêm, sempre meus irmãos vêm, gostam do pinguim, os amigos vêm e perguntam do pinguim. Eu sempre tenho uma cachaçinha boa aqui, mas eu não bebo. Não bebe não? Nunca bebeu? Ou no passado você... Não, para te falar a verdade, eu fiquei de fogo uma vez só na minha vida. Estou com 75, uma vez eu fiquei. Falei, para nunca mais. Eu não gostou não? Não, da não ideia. Gostei. Aí não... Para te falar que não bebo, às vezes no sábado, no domingo, que eu estou mais tranquilo... Eu tomo um camparinho com um abacaxi, que eu acho uma delícia, mas dosinha pequena. Não sou e fumar, você fuma? Fumo. Fumo até? Fumar eu fumo desde os 12 anos, rapaz. Ah. Eu tentei deixar 3 vezes, não consegui. E fico até nervoso de ver com um cigarrinho desse aqui, domina o mundo. Não é domina, possível. Né? Domina. Ah, eu fumei. Eu não tenho vergonha de falar, porque isso aqui me domina. Que eu já tentei parar, sei que faz mal, mas eu não consigo. Então, por isso, gente, ó, eu, um velho já de 75 anos, vou dar um conselho. Se o conselho fosse bom, não dava, vendia. Mas eu vou dar esse conselho. Se você está pensando em começar a aprender a fumar, não aprende não, porque para deixar é difícil. Não é fácil. Eu sou dominado pelo cigarro, tentei já 3 vezes, não consigo. Então, eu sei o que eu passo por causa de um cigarro. Então, se alguém está pensando em começar a fumar, não comece não, porque para deixar é difícil, não é fácil. Eu vi aqui, ó, muita gente sabe por que feijão fica no freezer, na geladeira e tal. Mas tem gente que cidade grande não sabe. Por que fica aqui, Bertinho? Esse feijão fica no freezer, na geladeira, que aqui tem que ter mais feijão junto com as carnes, né? Junto com as carnes. É. Porque ele fica feijão novo o ano inteiro. Porque esse feijão foi colhido nosso aqui mesmo. Foi plantado e colhido aqui, então a gente coloca no freezer, na geladeira, que no caso tem um pouco na geladeira, um pouco no freezer, que ele fica, você come um feijão novo o ano inteiro. E ele não congela? Ele não congela, ele não caruncha, ele não fica velho. Então você tem um feijão novo o ano inteiro. Antes de você fechar, deixa eu só mostrar mais um negócio aqui. Pessoal. Aqui, é doce? É. É feito aqui também? Feito aqui também. Deve ser Goiabá. Pessoal, se é Goiabá, a região está aprendada mesmo nessa área. É de tudo, senhor. É, mãe, eu quero filmar ela fazendo a farinha, biju de farinha. Mas é que lá a gente falou da venda aqui, era aqui nesse lugar, né? Era nesse lugar, só que na época da venda, aqui não tinha essa área. A venda emendava na porta. Então tinha um quarto ali da casa, e tinha uma porta, de dentro do quarto passava para dentro da venda. E tinha a porta da frente e a porta de saída era para dentro do quarto. E esse bairro aqui muito movimentado, você falou que dava um movimento, que vendia um boi. Vendia, era muito movimento. No final de semana? Muitas fazendas. Para você ter uma ideia, só o Baixão de Castro, na época era Coronel Herculano, era 22 casas numa colônia. E era tudo fazer as compras aqui, porque aqui vendia de tudo, arroz, feijão, óleo, querosene. Naquela época vendia muita querosene, sal, açúcar, vendia tudo. Carne? Fumo, carne. Matava porco, matava vaca, vendia tudo. A minha sogra fazia quitanda, vendia, fazia pé de moleque, doce de leite, vendia de tudo aqui. E aí que as foi juntando o dinheirinho e foi comprando mais terra. Mais terra, muito... através da venda. Através da venda, um cafezinho, um leitinho que eu tirava. E até hoje o bairro aqui é movimentado, né? Movimentado, até hoje. O campo é aqui em cima? É, o campo deve estar lá uns 300 metros daqui, ó. Tá vendo quero... que as árvores maiores ali? Sim. Daqui você vê melhor, ó. Os quero... eucalipto lá, ó, que esse pé de eucalipto tá na beira do campo do lado de baixo. Quero vir fazer aqui, tem uma história bonita também, tem muitos... Tem. Diz que tem um acervo lá de troféus, né? Tem, muito troféu. Porque ele era mais em cima ainda. Quando inaugurou esse campo aí, veio um time de São Paulo aqui, o Chumbinho de Paraíso que trouxe. Trouxe 4 profissionais, inclusive veio o Furacão da Copa 70, o Vaguinho que jogou no Palmeiras, o Romeu Cambaleta e um goleiro que era irmão do Ado, que também era profissional. Então veio esses 4. Esse Furacão que você fala é o Jairzinho? Jairzinho. Eu, inclusive eu tenho, o dia que você for lá, eu tenho uma foto com ele. Né? Ah, ele veio aqui então, Jairzinho? Veio, mas com 2 gols, que nós perdeu o peso de 4-1. Mas... Olha! Timão desse. Rapaz! Então. Bertinho, quero te agradecer
pelo dia de hoje, a gente passou junto aqui, bater esse papo. Gostei muito, fazia tempo já que queria vir bater um papo com você aqui, mostrar um pouco da tua história. Fiquei feliz, irmão, você me receber aqui, passar esse dia, almoçar com vocês e a comida gostosa aí da Regiane. Te agradecer, viu? Tomar esse teu tempo aqui. Ô, Anjo, isso não está tomando tempo, não. Para nós é um prazer, rapaz. Eu até vim mexer mais aqui, que eu tenho que começar minha apanha agora, na semana que vem, tem que acabar isso aqui. Estou meio apertado com isso aqui. Meio apertado de costura. Meio apertado de costura. Mas para mim é um prazer, para nós aqui todos é um prazer. E você já é amigo há quanto tempo, já tenho você como meu amigo. E, obrigado, irmão. E vamos continuar, porque para nós foi um prazer você vir e mostrar as coisinhas da gente aqui. E desejo só sucesso para você. Que, obrigado, irmão. Que você seja feliz e só sucesso. Obrigado mesmo. E parabéns por esse paraíso que você mora aqui, viu? Obrigado. Obrigado pela família aqui. A gente foi bem recebido. Fico feliz demais. Com Deus, irmão. Vai com Deus também. Tudo de bom para você. Você também, irmão. Tanto passando por aí, ó. Passa aí para tomar um cafezinho com nós. Com o maior prazer. É isso aí. Pessoal, e vocês que passeiam comigo? Tenho certeza que vocês gostou desse passeio, né? Passeando aqui nesse lugar bonito, lugar gostoso. Deixa eu mostrar as galinhas aqui no café, ó. Tá rolando café aqui, ó. Olha. Tá vendo? O pessoal ali está tirando leite. Fiquem com Deus, pessoal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Você que está chegando agora, você que já é inscrito, você que está se inscrevendo, você que deixa o joinha, agradeço demais. Tchau, pessoal. E até o próximo vídeo.